Aí, pessoal, pra quem não sabe aqui, ó, uma fonte de Xbox já bati aqui assim, ó. Ela assim. Aqui. E. Pera aí. Telefone tocando, já vem. Já sei o telefone? Então, voltando aqui à explicação. Cara, deu umas marteladas de leve, que assim também tem um pouco de receio de bater com força. Mas vou mostrar a resistência dessa bosta. Ela tinha dois Xbox, não foi embora. Ficou fonte, liguei para a bateria do carro. Não aguentou o tranco. Certa forma, ela não funciona mais. Só que olha a resistência da carcaça dela. Não quebrou. Não quebrou. Tá vendo? Não quebrou. Espera aqui. Um pouco escuro. Deixa eu ver aqui, dá para ver mais. Resistente. Pelo barulho já tá quebrado lá dentro, já faz um barulho de solto. Só seguinte, o negócio é bem reforçado mesmo. Eu não bati com toda a força. Eu quero só quebrar a carcaça de raiva, porque não funcionou no carro, é pra carregar meus módulos de som, não funcionou. Só quero quebrar a carcaça, não quero explodir essa porra não, não sei se vai explodir. Então, tá aí pessoal, pra quem quer saber teste de resistência da carcaça da fonte do Xbox, tá aqui.